Amados e amadas de Deus, aqui nos encontramos no nosso programa Cuidados para Acalmar a Alma. Hoje, dia 26 de novembro, hoje é sábado e hoje exatamente é o último dia do ano litúrgico. Amanhã nós iniciamos o ano litúrgico. O ano litúrgico é sempre iniciado com o Advento. Então, que bom ter tido essa caminhada com você aqui no nosso programa. Outubro foi o mês de aniversário e tivemos tantas fotinhas que no mês de novembro acabamos também colocando. E por quê? Porque a nossa família é muito grande, sabe? Que foi assim uma injeção de ânimo, né? Poder ver o quanto que esse pequeno momento que nós temos diariamente juntos nos aproxima. Não somente, né, essa proximidade minha com cada um de vocês, mas nos aproxima mais de Deus, nos aproxima mais da palavra e o quanto essa palavra ela se torna força para nós. Né? Somos fortificados, né? Testemunhos de pessoas que através do programa conseguiram ter forças para lidar com o luto, ter forças para lidar com momentos difíceis que estavam passando, né? Conseguindo ali superar e ser curado de uma depressão. Que bom, né? Nós conseguimos ver que a palavra de Deus nos cura, nos salva e nos liberta, né? Então, vamos nesta caminhada continuar caminhando juntos, né? Aqui até trouxe o bonequinho do padre, né? Que fizeram um bonequinho do padre. E agradeço, né, todo o carinho. Eu falo que cada mensagem deixada, cada fotinha representa este carinho, né, que eu recebo, né, e que me estimula a querer me dedicar mais, a servir mais. E poder entender que Deus está sempre falando através de mim, me usando como instrumento, né, através de palavras que curam a alma, né, de palavras que acalmam a alma. Então vamos lá. No Evangelho de hoje, de São Lucas, capítulo 21, versículos de 34 a 36. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: Tomai cuidado para que vossos corações não fiquem insensíveis por causa da gula, da embriaguez e das preocupações da vida, e esse dia não caia de repente sobre vós, pois esse dia cairá como uma armadilha sobre todos os habitantes de toda a terra. Portanto, ficai atentos e orai a todo momento, a fim de terdes força para escapar de tudo o que deve acontecer e para ficardes em pé diante do Filho do Homem. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. A palavra de hoje é essa palavra que vem apresentar, então, este fim dos tempos, né? E ao mesmo tempo nos mostrar o que pode nos retirar o céu, o que pode nos impossibilitar de podermos estar neste céu, né? E o que ele coloca hoje é a insensibilidade. Como é difícil quando a gente convive com pessoas insensíveis, né? Como é difícil quando a gente convive com pessoas que são... porque a sensibilidade é a capacidade de uma percepção, né? Eu tenho a minha sensibilidade me possibilita perceber, né? Perceber o outro, né? Perceber ali o que está ao meu redor, né? E tem muitas pessoas que não conseguem perceber o outro. São insensíveis a ponto de não perceber se o outro está triste ou está feliz. São insensíveis de não conseguir perceber se magoou, né? Se fez mal para o outro, né?
nós vamos vivendo ali uma insensibilidade. E isso é muito ruim, porque é como se nós ficássemos cegos. Nós perdêssemos ali um dos sentidos nosso, né? Mas não é um sentido que é ligado ao corpo, mas é muito ligado à alma. Olha o que fala: tomai cuidado para que vossos corações não fiquem insensíveis. E aí ele coloca o que pode nos tornar insensíveis: os pecados, né? Então, por causa da gula, da embriaguez, das preocupações da vida, né? Então, e quando a gente pensa nesses pecados aqui, gula, embriaguez e preocupações da vida, nós estamos pensando numa insensibilidade provocada, né, por querer viver a vida talvez de modo, da forma como o mundo coloca, na busca dos prazeres, né? Esses dias até uma pessoa falava, falava um meme, né, uma figurinha que tem, que diz assim: se isso te faz feliz, não tem problema. Pode fazer, uma coisa assim. Se te faz feliz, não tem problema, não vai te fazer mal. Assinado, diabo. Né? E eu achei, deve ter muita risada, que eu achei muito engraçado, né? Porque às vezes a gente usa, talvez, essa palavra: ah, mas me fez feliz. Mas será que tudo que me faz feliz não me faz mal? Será? Né? E o máximo, né? Assinado, diabo. Ou seja, o pai da mentira. Porque aí nós estamos diante de uma mentira. Nós sabemos que tem muitas coisas ali que vai nos fazer mal, sim. E às vezes, assim, qual que é o ponto? É conseguirmos ter a sensibilidade daquilo que pode ou não nos fazer mal. E quando a gente tem a sensibilidade, a gente não precisa ali ouvir essas mentiras e acreditar nas mentiras. Entende? Né? A palavra de hoje está dizendo: olha, cuidado para você não ficar tão envolvido com as coisas do mundo, bebendo, embriagando, comendo, né? Vivendo os prazeres. E você não vai perceber esse Deus que vem ao seu encontro. É, lógico que aqui apresenta todo um contexto escatológico, mas quantas pessoas hoje estão tão envolvidas às coisas do mundo que não percebem esse Deus que vai ao encontro dela todos os dias? Né? Talvez você possa estar vivendo a mesma coisa. Está tão envolvida com as preocupações da vida, com, né, com tudo aquilo que você vai fazer de bom, que não tem sensibilidade para perceber este Deus que vem até você, né? E eu digo que principalmente essa sensibilidade espiritual é algo que é muito deficitário num número muito grande de pessoas, né? Muitas pessoas não conseguem enxergar os sinais de Deus, não conseguem sentir a presença de Deus, não conseguem ler na própria história esse Deus que age. Você não tem esse sentido espiritual, essa sensibilidade espiritual. Hoje a palavra está dizendo isso: cuidado. Cuidado para não ficar só envolvido com esses prazeres ao ponto de você não ver Deus que está caminhando ao seu lado. Né? Nesse último dia do ano litúrgico, a primeira leitura, ela é uma leitura que vem nos apresentar, né, a esperança de um Deus que vence, de um mal que é exterminado, de uma paz que pode reinar, né, de um Deus que vive, né, no meio de nós. A primeira leitura, a mensagem que ela passa para nós é exatamente essa: o bem vai vencer. Ah, mas não é utópico? Não, meu irmão. Quando nós temos fé, nós cremos, nós sabemos que o bem vai vencer, sim. Lógico que o bem, para vencer, também vai depender muito da nossa, né, do nosso esforço. Olha aqui: não haverá mais noite,
Não se precisará mais da luz da lâmpada nem da luz do sol, porque o Senhor vai brilhar sobre eles e eles reinarão para toda a eternidade. Né? Não é mais o mal que reina, é o bem que reina. Entende? Sairemos das trevas, iremos para a luz. Então é uma mensagem de esperança. E como que eu preciso desta mensagem de esperança para continuar lutando? Para continuar me esforçando, para não ficar ali envolvido com as coisas do mundo e perder a sensibilidade das coisas de Deus. Não sejamos insensíveis a este Deus que vem diariamente. E digo que venha agora, Ele está indo até você. Essa palavra que Ele está dizendo vai até o teu coração. Que você não seja insensível a essa palavra, mas que você possa a cada dia pensar: Deus está falando comigo. E hoje Ele fala: não se perca nas coisas do mundo. Deixe eu estar junto de você, deixe eu cuidar de você. Vamos rezar juntos? Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.